Fala pessoal do canal Voando Comigo, Rômulo falando. O avião pousando aqui, eu estou em Congonhas, São Paulo. Vou voltar para Belo Horizonte e vocês vão voando comigo. Se chegou até aqui, se inscreva no canal, compartilha. Eu tô de blusa hoje, ó. São Paulo tá fazendo um frio e esse frio era inesperado. Meu uniforme tá aqui na cabine, vou colocar daqui a pouco, mas por enquanto, ó, tá um friozinho, um ventinho. Agora são 8h34, eu vou decolar às 10 horas. Plano de voo já tá feito, vou fazer agora o meu pré-voo, desencapar a máquina toda aqui, ó. E eu tô aqui no hangar da Voar, ó, Voar 3. É onde geralmente, quando eu venho aqui para Congonhas, eu pouso o helicóptero do lado de cá, do lado leste do aeroporto. Então vamos lá. Infelizmente não vou conseguir pegar fonia porque eu vou estar com passageiros, mas as imagens são maravilhosas. Hoje vai ter, tá tendo um festival aqui no Campo de Marte, então ali tá uma área restrita. Então o lugar que eu sempre saio, que é por aqui, pela aclimação, depois eu pego a ré Marte. Hoje está todo fechado, então vou ter que passar pelo outro lado, provavelmente pela rota Morumbi e ré leste. O tempinho amanheceu bem nublado, mas a camada já está subindo ali. Agora são 8h30, até 10 horas o tempo vai estar muito melhor. Tem uma previsão de chuva para Belo Horizonte, mas nada que atrapalhe o nosso voo. No máximo vai dar uma lavada no helicóptero. Essas capas aqui. Vou pedir o pessoal para colocar um gelo ali no cooler. Enquanto eu vou fazendo aqui o pré-voo. Pessoal, pré-voo feito, agora eu tô aqui na sala de pilotos da Voar, tô aguardando os meus passageiros, devem chegar daqui uns 20 minutos. Essa é a sala do hangar da Voar 3, sala de pilotos. A gente fica aqui praticamente dentro do hangar, o hangar tá ali naquela porta, a saída ali já tá de frente pro hangar. Vou mostrar pra vocês aí. Aqui, ó. Aqui já tá de frente com essa máquina. Olha que máquina. Maravilha. E o Oscar de Oscar tá lá no pátio. Daqui não dá pra ver, né? Aí você entra aqui, ó. Banheiro. E a salinha de pilotos. Tem outra sala também, mas eu prefiro ficar nessa aqui, que é mais próxima do helicóptero. E aí quando o patrão chega, eles avisam que chegou. E aí eu já vou lá pro helicóptero, já vou preparando tudo. Pessoal, nesse dia que eu ia decolar, eu esqueci de ligar a câmera. Mas o destino foi muito bom com vocês e comigo também, né? Voltei aqui em São Paulo. 3 dias depois, estou aqui no hangar da Voar 2 agora e vou decolar para Belo Horizonte e vou mostrar o vídeo para vocês, tá bom? Então já estou em outro dia, vou decolar da Voar 2 e vamos voltar para Belo Horizonte. Vou terminar de ajeitar aqui e tirar as capas do helicóptero. Bora, bora! We'll be right back.
tenha gostado do vídeo de hoje. Decolamos lá do aeroporto de Congonhas para Belo Horizonte. Pousamos aqui no heliponto chamado B3e. Deixei os passageiros lá e vim para o LBH. Tá? Foi muito bom. Deu tudo certo. 2 horas e 20 minutos. Um voo bem tranquilo. Vocês viram aí minha decolagem lá em Congonhas. Decolei, depois fui pro setor eco. Peguei os corredores. Saí de São Paulo, vim para cá. Peguei o corredor aqui também em Belo Horizonte. E depois eu prossegui para o LBH após o TGL no B3e, que é um dos únicos helipontos. Parou para falar comigo ali, pessoal. Então eu prossegui para o LBH e finalizei minha missão aqui, tá bom? Espero que tenham gostado muito do vídeo. Deixe sua curtida, não se esqueça. E agora eu vou para casa, que eu tenho que buscar a pequena na escola. Agora são 5h25 da tarde. Ela sai às 18h, então estou descendo aqui para buscá-la. Um abraço, pessoal. Fiquem com Deus. Fui!